vocês. Hoje estou aqui com a minha amiga da escola. Oi, gente. Hoje a gente vai fazer o desafio do plutonita. A gente comprou muitos plutonitas ardidos e a gente vai pôr na boca. Aí quem fizer cara feia, perde. Aí quem ficar com a cara normal assim, ganha. Então vamos lá? Vai. Qual a gente começa? Esse. Vai. Ai. É dessa cor aqui. O verde, ele é o Língua ácida. Língua ácida. Vamos lá. Não pode pôr água. 1, 2, 3 e... Já. Ele piscou. Ah, você fez cara feia agora, você... Primeira rodada eu ganhei. Ela ganhou. Não tinha já pôr chiclete. Vai ter que misturar? É. Vai, olha aí depois. Esse é verde também. Esse é roxo. Esse daqui é o baba de bruxa. Eita, nada de bruxa, ela babou. Bom, pessoal, a gente decidiu fazer esse vídeo quase agora, né? Já em 1, 2, 3 e já. Fica olhando pra lá, pra ver quem vai ganhar. Bom, empatou. Não entendeu. A gente não vai fazer mais porque já vai acabar. Peraí, falta o TNT. TNT. Deixa eu daqui. Qual jogo agora? Bom, esse vai ser o último que a gente não vai comer esse daqui. Penúltimo. Esse aqui é o penúltimo, tá? Aí a gente vai. Porque esse daqui a gente vai deixar comendo. Aí verde também é língua ácida de novo. Ele é ardido, muito ardido, né? Raiz, porque também não me conhece só ela e ela é a Daniela. Então vamos lá. 1, 2, 3 e já. Piscou. Piscou. Ela perdeu, eu ganhei. Ela tá com 2, eu tô com 10. Agora vai ser o último pra terminar. Esse é rosa. Só tem ninguém. Essa daqui não arde. Então eu fui a vencedora. Esse daqui não arde. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva aqui no meu canal e se inscreva aqui no comentário o que você achou do vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.